Cara, a gente se conhece há 20 anos, você tem esse desde aquela época, cara. Que é isso? Eu só tenho 19. Como pode? Comprida. Deixa eu ver, trincou mesmo? Abri um pouquinho aqui, ó. Vai. Marquinha da lixa, tá vendo? Ó. Okay. Pouquinha coisa. Isso aí. O pé não tava na base ainda, direito. A manhã inteira pra cumprir essa tarefa, a missão foi cumprida. Yeah! Qual foi a emoção? Cara, o coração tá muito forte. Então vamos nessa. Bora. Missão cumprida. Cumprida.